Fala galera, aqui é o Brunelli, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E estamos de volta aqui com a nossa série de modo carreira treinador com o Corinthians no FIFA 18 de PC, usando o patch aqui da FIFA Mania News. Caso você queira adquirir o patch, o link está na descrição, mas lembre-se antes de ver se o seu PC roda o patch da FIFA Mania antes de você comprar. Demorou? Se você gosta dessa série, rapaziada, deixa um like aí, apoia a série aí, deixa o like no começo do episódio. Se você for novo, se inscreva no canal, a gente tá muito perto dos 90 mil inscritos, agradeço demais, então se inscreva e seja muito bem-vindo também. Não se esquece, me segue lá no Instagram, galera, por favor, mano, o meu vídeo, saiu vídeo novo lá no meu segundo canal, acessa aqui no cardzinho, ele tá com 600 views. Por favor, me ajudem a bater as 1000 visualizações lá hoje, pra mim poder amanhã postar o vídeo novo, né? Pra amanhã, último dia do mês, eu quero postar o último episódio da série de God of War. Então, cara, eu tô implorando pra vocês, clica no cardzinho aqui e acessem o meu canal lá, beleza? Confiram o vídeo, o link que tá aqui é o vídeo direto, beleza? Então vai lá, por favor. Bom, rapaziada, no último episódio eu deixei algumas enquetes aí pra vocês, né? Sobre quem a gente contrataria e, mano, quase, mais de 80, da última vez que eu olhei pelo menos, mais de 80% de vocês votou pra gente contratar o Guerreiro, né, de fato, e o Zé Rafael também. Vocês não se importam muito com o Roger, né? Então vamos sim aqui negociar o contrato com o Guerreiro e repatriá-lo para o Corinthians. Bom, vamos lá, a cabeça dele tá meio bugada ali, mas ele quer ser importante no time, vamos aceitar. Próximo aí agora é o tempo de contrato, ele tem 34 anos, acho que um 3 anos de contrato estaria bom pro Guerreiro. Não, ele só quer um ano? Não, um ano não tem nem como, tem que ser 2 aqui no mínimo. Fechou, 2 anos, tá bom. Desconsidera a multa rescisória e olha o salário que ele quer, hein? Vou só remover esse bônus. Vamos enviar a oferta aqui. Ele quer um salário um pouquinho maior e vamos então contratar Paulo Guerreiro. Ele está de volta ao Corinthians. E olha aí, galera, Guerreiro já foi apresentado, hein, ao Corinthians e vai usar a camisa 9 que era dele quando ele passou por aqui. A camisa ficou vaga com a saída do Roger. E olha aí, ó, sendo apresentado com a camisa de número 9, Paulo Guerreiro. Bom, e pra finalizar, como vocês sabem, eu não posso negociar aqui com o Arana, senão bugo o meu jogo. Vamos negociar com o Zé Rafael, então, pra ser o novo camisa 10 do Corinthians, né, rapaziada? Eu, preferencialmente, aliás, eu preferi o Guerreiro, o Diego, mas vocês querem o Zé Rafael e eu prometi que ia contratar ele, então vamos negociar com o Zé Rafael. Bom, vamos lá, rapaziada, eu vou oferecer rodízio aqui pra ele, será que ele aceita? Não, ele quer ser importante assim como o Guerreiro, então vamos aceitar importante aí pra ele no time. Ele tem 24 anos, então vamos fazer um contrato de 5 temporadas aí, né, Zé? Aí ele aceitou, show de bola. Vamos desconsiderar a multa rescisória, beleza, e o salário a gente que tem que mandar pra ele. Vamos oferecer então aqui, rapaziada, um salário de 25 mil euros por semana, eu acho, né? Enfim, acho que é um bom salário. Não, ele quer menos, mas quer um bônus ali ferrado. Vamos remover esse bônus e enviar novamente aqui. Ele quer 24 mil de salário. Vamos então fechar com o Zé Rafael, galera. E olha aí, galera, Zé Rafael posando com a camisa 10 do Corinthians. Ele caiu com a 17, mas eu coloquei a 10, né? Porque a gente vendeu o nosso camisa 10, então tivemos que contratar um novo camisa 10. E aí está ele, Zé Rafael é do timão. Bom, não sobrou quase nada aqui, né, rapaziada? Somente 3 milhões. Vamos dar uma mexida aqui. Ó, eu consigo deixar mais ou menos, ó. Deixa eu colocar aqui assim, a gente tem uns 3.210 mil para salário. Vamos ver se tem mais alguém que dê aqui pra gente contratar. Vamos dar uma analisada. É, rapaziada, e atualmente no mercado não há ninguém que eu possa contratar. Então esse vai ser o nosso time titular: Cássio, Gil, Balbuena, Fagner, Sid Clay, Gabriel, Rodriguinho, Zé Rafael, Pedrinho, Romero e o Paulo Guerreiro ali na frente. E o time reserva vai ficar com Walter, Henrique, Lucas Veríssimo, Mantuan, Juninho Capixaba, Maicon, Ralf, Danilo, Cleison, Matheus Vital e o Matheus Ferreira, que como eu já expliquei pra vocês, é o Matheus Matias. Beleza? Então, esses serão os nossos times. Eu vou avançar às 10 horas, aparecendo alguma coisa eu mostro pra vocês. Do contrário, a gente já encerra a janela de transferências. Então, vamos lá. E olha aí, recebemos uma oferta pelo Matheus Vital e pelo Balbuena. Não vou vender nenhum nem o outro. O Lyon, que é o Balbuena, mano, por quase 14 milhões de euros, seria uma bela de uma grana, mas não, o Balbuena fica. E o Vital aqui, aliás, o Wilson, né, tá negociando ainda com esse time da França, e o Vital, o Cruzeiro, quer ele por empréstimo. Não, ele não vai ser emprestado. E agora a gente recebeu uma oferta pelo Cleison de 7 milhões de euros aí,
pelo Real Betis, aliás, do Real Betis, a gente poderia pedir até 13 milhões ali, mas eu vou recusar. E faltando 2 horas para o mercado de transferências fechar, recebemos uma oferta pelo Henrique e pelo Emerson Sheik, rapaziada. Quem quer contratar o Henrique é o Metz. Bom, a gente até poderia negociar aqui, mas eu vou aceitar essa oferta. Ah não, pior... É, a gente tem o Pedro Henrique no banco, qualquer coisa. Então, vou aceitar a proposta aqui pelo Henrique e aqui pelo Emerson Sheik eu também vou aceitar. Eles dificilmente vão ser vendidos, né, galera? Mas como eu não pretendo usar esses jogadores, eu acho mais justo com eles vender, tá ligado? Que a gente acaba tornando eles úteis, porque o dinheiro da venda deles a gente investe no próprio Corinthians, tá ligado? E é isso aí, aquelas vendas não aconteceram, vamos avançar aqui, ó. A transferência do Wilson acabou fracassando e é isso aí, acabou a janela de transferências. Vamos conferir aqui a atualização mensal do Olheiro, beleza. Coletiva de imprensa, eu vou motivar o Corinthians para a partida contra o Palmeiras, né? Acabou o mercado da bola e as transferências com o Wilson fracassou. E vamos conferir aqui a atualização mensal do Olheiro, a primeira da base, hein? Ó, esse maluco aqui parece ser bem bom. Vou deixar. Esse aqui eu já vou dar aquela recusada. Esse fica. Esse aqui também vou deixar. Esse também. Esse aqui também. Esse aqui também. Ó, a base veio muito boa, hein, rapaziada. Esse Hugo Azevedo parece ser o melhor. É, por conta do geral inicial aqui, né? Acho que esses dois aqui são os melhores da base. Eu vou deixar eles mais um pouquinho, tá ligado? Só pra dar mais uma caranguejada aqui. E olha só, rapaziada, o Everton do Grêmio recebeu uma oferta de 11 milhões, não tem nem como a gente cobrir, velho, sinto muito. Recebemos uma oferta de empréstimo aqui pelo Juninho Capixaba, o Cruzeiro de novo querendo mais um jogador meu por empréstimo. Não, mano, vou recusar, não vou emprestar o Capixaba. E aqui a gente recebeu 500 mil por avançar na Copa do Brasil, beleza. Recebemos mais uma oferta pelo Wilson, mano. De quem agora? Do um time ali da França. Bom, caso a negociação de 2.800 não avance, eu vou aceitar essa de 2 milhões aqui, beleza? E olha isso, galera, eu fui avançar aqui, fui olhar na tabela pra conferir quem a gente vai enfrentar nas oitavas de final da Copa do Brasil e saiu o sorteio de grupos da Libertadores, então vamos ver se o Corinthians está na Libertadores, eu não sei, vamos conferir aqui, ó. Grupo A temos o Monagas, Palmeiras, Cruzeiro e Universidade de Chile. Grupo B, Real Garcilaso, Estudiantes, Defensor, Sport e Independiente Santa Fé. Grupo C, Boca Juniors, Chapecoense e Flamengo, hein, mano? Universidade Católica, será que o Corinthians não tá, mano? Vixe. Colo-Colo, Vasco da Gama, Deportivo Lara e Lanús. Grupo E, estamos sim, rapaziada. River Plate, Corinthians, Emelec e Milionários. Caramba, o nosso grupo tá bem difícil, hein? Grupo F, Santos, Cerro Porteño, Atlético Nacional e Racing Club. Vélez Sarsfield, Bolívar, Grêmio e Clube Nacional fecham o grupo G. E o último grupo, The Strongets, Deportes e Kiki, Júnior Barranquilla e o Independiente da Argentina. Essa é a fase de grupos da Libertadores, molecada. E olha aqui, também saiu a Copa Sul-Americana. Brasileiros aqui dessa chave não temos ninguém. Na outra chave temos o Fluminense, o São Paulo, o Botafogo e o Atlético Mineiro. Então vamos torcer pelos brasileiros na Copa Sul-Americana, rapaziada. Aqui é a Recopa e aqui é a Copa do Brasil. A gente vai enfrentar o Atlético Paranaense nas oitavas. Legal, aí se vocês quiserem ver os outros confrontos. Bom, galera, a gente tem a partida aqui contra o Palmeiras agora. Deixa eu só conferir aqui o calendário, como é que tá essa bagaça. Ih, rapaz, olha os jogos que é apertado. Típico calendário brasileiro, né? Jogo em cima de jogo. Galera, eu vou ter que fazer o seguinte, mano. Vou ter que ir com os titulares aqui contra o Palmeiras pra gente tentar decidir já uma vaga no Paulistão. Ganhando do Palmeiras, a gente já garante vaga na próxima fase. E os titulares novamente jogam contra o Milionários. E aí o time reserva descansa na última rodada do Paulista. É a única coisa que eu posso fazer, tá ligado? De resto, a gente precisa do time titular nesses dois jogos, mano. Contra o Palmeiras e contra o Milionários. Então vamos pro jogo, ó. Porque se a gente ganha aqui, a gente vai pra 11 pontos. Então já garante uma vaga na próxima fase. O Santos ainda pode alcançar a gente, né? Eles podem fazer 10 pontos, porque eles têm mais duas rodadas. Então a gente precisa vencer. E aí o Santos tá basicamente eliminado. Não, se bem que não, né? Bom, vamos ir de branco. Palmeiras vai de verde. Esse é o time.
Vamos pro jogo. Vamos nessa então, Paulistão, rapaziada, Palmeiras e Corinthians aqui no Allianz Parque, quinta rodada do Campeonato Paulista. E aí a escalação do Palmeiras, do Roger Machado, que consegue ter o Jailson 14 no gol e o Scarpa 14 na linha, incrível. Eles vêm com Jailson, Luan e Dudracena, Marcos Rocha, Diogo Barbosa, Felipe Melo e Jean, Gustavo Scarpa, Tchê, Moisés e Miguel Borra. Essa é a escalação do Palmeiras, que tem dois camisa 14, eu não me conformo com isso. Rinite tá atacando aqui, rapaziada. Enfim, e esse é o nosso time com duas estreias importantíssimas, rapaziada. O camisa 9 e o 10, né? O Zé e o Paolo ali. Então, é fazer um bom jogo. Temos o Pedrinho ali na esquerda com a camisa 7. E é isso, rapaziada. Vamos lá. Rola a bola, primeiro toque do Guerreiro na bola do Zé Rafael aqui também. E é isso aí, mano. Bola rolando, jogo valendo. Edu Dracena. Tá aqui no ataque, mano. Tchê, bola no Edu. Cruzamento na área. Vamos tirar a borra. Gol! Do Palmeiras. Que falha bizonha que aconteceu aqui agora, molecada. Gol do Palmeiras. Borra faz 1-0. Torcida aí do Palmeiras faz a festa. Olha só, Edu Dracena aqui no ataque. Cruzamento. E olha isso, mano. Nossa, Gil. Gil e o Cássio, mano. Pra mim, os dois falharam no lance. Mas enfim, é 1-0 pro Palmeiras. Vamos, Sid Clay. Devolve aqui no Sid Clay. Faz o cruzamento. Sid Clay, cruzamento na área. Vamos, Romero. A bola voltou. Ó só, Rodriguinho bateu de longe. Jailson cai pra fazer a defesa. Moisés fez o cruzamento. Gustavo Scarpa livre ali na ponta. Aí foi falha de novo do Cássio, mano. Duas falhas num jogo é pra acabar, hein, Cássio. Aí é complicado. Palmeiras devolvendo os 2-0 que a gente meteu lá na arena. Olha isso aí, mano. Nossa, Cássio. Não, na moral, galera, é ridículo esse lance aqui do Cássio agora. Na moral mesmo. Nossa, ó, bola no Guerreiro. Passa, passa, passa. Isso, passou. Rodriguinho bateu um fraco demais, cara. Jailson fez a defesa ali de oi fechado, mano. Olha que bola no Borra. Aí é pra acabar o jogo, né, rapaziada? 3-0. Dois gols do Borra. Acabou, galera. Olha o Palmeiras vindo aí, mano. Cabe mais, hein? Ó só, Scarpa pra fora. Vital, coloquei. Bola no Cleison, acabou de entrar. Vamos, Cleison. Vamos, Cleison. Faz o seu espalma, Jailson. Fagner. Bola aqui no Cleison. Vamos, Cleison. Cleison. Gabriel. Ó só. Coloquei a bola ali. Guerreiro! Boa, Guerreiro. Fez o dele na reestreia pelo timão. É, pra ficar menos feio aí. A derrota a gente faz o de honra. Guerreiro, uma falha também grotesca do Luan, rapaziada. Olha só, o Luan foi querer bater e o Guerreiro foi lá e guardou 3-1 pro Palmeiras, hein, bicho? Olha aí o Lucas Lima pra fazer o quarto. Agora o Cássio pegou, né, pra variar. E é isso aí, rapaziada. Fim de papo aqui no Allianz Parque. A gente tomou uma sacolada do Palmeiras, 3-1. Jogamos, não jogamos, na verdade, absolutamente nada. Foi um péssimo, péssimo jogo. E o Palmeiras mereceu, né, mano? Enfim, a gente não jogou muito bem. Aí os destaques, né? Por mais que ali as estatísticas estejam equilibradas, a gente não jogou bem, mano. Eu errei passe demais. Eu não conseguia criar jogada nenhuma. Eu mal ficava com a bola. Quando chegava perto da área dos caras, o Palmeiras sempre estava tomando a bola. Então, acho que o resultado foi, infelizmente, merecido. E a gente perde. Treinamentos da semana, galera. Vamos conferir aí se alguém dá aquela evoluidinha. Ninguém. Vital foi bem no treino, mas não evoluiu. E olha só, galera. Recebemos uma oferta de empréstimo pro Michael aí do Boa Esporte. Não, agora ele não sai não, né, mano? Acho melhor deixar ele aí no time. Bom, nós temos a partida agora contra o Milionários, né, rapaziada? Pela Libertadores. E é esse, basicamente, o time que vai pra esse jogo. A estreia da Libertadores fora de casa. É lá na Colômbia, então. Bom, vamos nessa aí pro jogo, rapaziada. Nós vamos de preto, eles vão de azul. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui o que eu posso fazer, velho. Bom, o Gil falhou naquele jogo lá. Eu vou pôr o Veríssimo aqui. Só por, rapaziada. Vou ir com o Juninho Capixaba também. Rodriguinho tá um pouco cansado. Eu vou com o Ralf, beleza? Gabriel e Zé ficam. Romero, Guerreiro e Pedrinho
também vão ficar. Beleza, galera? Então, basicamente é isso. Pouquíssimas alterações no time, só para dar uma rodada no elenco. Então, vamos para a partida. Vamos aí, então. Libertadores da América, hein, rapaziada? Milionários e Corinthians no estádio El Campín, que é aqui na Colômbia. Bom, vamos ver a escalação do Milionários do técnico Miguel Angel Russo. Acho que é isso, né, rapaziada? Não sei. Eles vêm numa 4-3-3, deve ser a conservadora, né? Um volante e dois MC. Aí é o time dos caras, pra quem quiser dar uma conferida. Eles que tem o goleiro Farinhas, né? Que vocês vivem pedindo pra me contratar nos modos carreiras. Mas se eu contratar, vocês vão falar que eu tô imitando o Mu, né? Então por isso que eu nunca contratei, nem nunca vou contratar esse goleiro. Enfim, time do Corinthians aí, rapaziada, com Cássio, Lucas Veríssimo, Balbuena, Fagner, Capixaba, Ralf, Gabriel e Zé Rafael, Pedrinho, Romero e Guerreiro. Esse é o nosso time pro jogo de hoje. Então vamos lá, rola a bola. Tá valendo, vamos tentar uma vitória aqui, porque acabamos de perder o clássico ali pro Palmeiras. Ganhamos o primeiro clássico do Palmeiras e perdemos o segundo, né? Enfim, vamos lá, bola rolando. Olha o Milionários aí. Vamos tentar desarmar. Sem pênalti, olha a batida. Foi pra fora, hein? Os caras aí, vamos tomar cuidado. A bola passou, mas ainda vai ser deles, obviamente. Vamos, Gabriel. Você desarma o cara e a bola volta pra quem? Pros caras, mano. Olá, mano, pelo amor de Deus. Sobrando pra cacete, velho. Ó, bateu pra fora. Mano, isso foi um chute. E o Cássio quase aceitou, velho. Se o Cássio aceita esse chute, mano. Olha o Milionários aí. Ralf, sem pênalti, Ralf. Pelo amor de Deus, Cássio defendeu. Guerreiro. Coloquei bola no Zé Rafael. Vamos, Zé. Olha só. Bola mais na frente no Romero. Pra fora, mano. Meu primeiro e único chute pro gol. Eu mando pra fora. Beleza. Romero. Coloquei. Bolaça. No Guerreiro. Vamos, Guerreiro. Gol. Mano do céu. Nem acredito que esse gol saiu, cara. Nossa. Não tô jogando nada, rapaziada, não tô jogando nada, mas o Guerreiro no seu segundo jogo pelo Corinthians faz o seu segundo gol e basicamente nos dá a vitória aqui na Libertadores, último lance de jogo. Romero, que acabou de perder um gol, colocou bola no Guerreiro, cortou dois, mandou colocadinho, 1-0 pra nós. E é isso aí, realmente foi o último lance da partida, acabou, a gente vence por 1-0, um jogo, olha, mano, é ridículo, porque olha isso. A gente acertou, mano, dois chutes pro gol e um só foi no gol, tá ligado? Mas o Milionários também deram 5 finalizações e não acertaram uma, tão pior do que eu. A gente venceu aí, Guerreiro foi o man of the match, também foi o que fez o gol na verdade, né? Então, show. E olha só, o Henrique e o Emerson Sheik foram vendidos, rapaziada. Então, quando a janela de transferência abrir, o dinheiro cai na conta. E olha só, galera, a gente tem jogo agora contra a Ponte Preta. A gente tem que vencer, mano, porque o Santos vai ter que vencer o Palmeiras. E se eles ganham, tá ligado? Eles já vão pra 10 pontos. E eu preciso ganhar pra ir a 11, né? O Palmeiras já tá classificado, então provavelmente eles vão entregar o jogo pro Santos aí pra ferrar com nós. Vamos pegar... Isso que é o problema, vou ter que ir com o meu time reserva pra esse jogo, hein, galera? Aí vai ser tenso. Mas enfim, vamos aí pro jogo contra a Ponte Preta agora. Né, vamos nessa e eu vou sem alterações, eu vou com esse time aqui mesmo. Galera, Danilo perdendo o overall, né, complicado. Bom, vamos pro jogo. Vamos nessa então, galera, Arena Corinthians, Paulistão 2018, Corinthians e Ponte Preta é o jogo de hoje. Escalação do Timão na tela, rapaziada, vamos com o time reserva para esse jogo, exatamente. Bom, perdemos a primeira partida, ganhamos a segunda e agora a gente tem que ganhar a terceira para passar de fase aqui no Campeonato Paulista, né? Não vamos passar em primeiro do grupo, não tem mais como, Palmeiras não tem como ser alcançado, né? Mas... vamos tentar passar aqui em segundo mesmo. É a escalação da Ponte Preta, do manager Ronaldão. E é isso aí, galera. Bom, deixa eu passar a escalação pra vocês aí no campinho, né? Eles vêm numa 4-1-2-1-2. Show de bola. Então vamos nessa. Rola a bola. Vamos. Agora sim. Rola a bola, tá valendo. Danilo. Bola no Matheus Matias. Ó só. Cleison. Calmou, Cleison. Segura um pouquinho. Bola chegou. Danilo bate. Colocado. Palma o goleiro da Ponte. Mano, olha só como é que o cara da Ponte tá livre aqui, velho.
Cristaldo, cruzamento. Olha a bola entrando. Tirou dali o capixaba, velho. Matheus Vital, vamos, Matheus, vamos, Matheus. Vai, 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 Matheus, vai, Matheus. Coloquei bolaça no Matheus Matias. De Matheus pra Matheus pra fora, mano. Vai, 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 rápido, rápido, rápido. Vai, Matheus. Que bolaça no Cleison. Vamos, Cleison, vamos, Cleison. É só bater e espalma o goleiro. Não acredito, mano. Cadê a lei do ex pra funcionar na hora dessa? Ó, o Matheus ainda aqui com a bola. Que passe, hein, Matheus. Vai se ferrar. Vamos. Isso, a bola aqui. Vamos, Danilão. Golaço. Gol. É do Corinthians, Danilo. E Danilo, com 784 anos, ele tem que decidir um jogo. Belo passe do Matheus Matias pro Danilo, ó. A pancada do Danilo, rapaziada, na gaveta, meu irmão. Tá lá, golaço do nosso camisa 20. Tá lá, rapaziada. 1-0 pra gente. Lá atrás, lá atrás. No Maicon. Isso, no Maicon. Ó só. Vital Matias. Espalma o goleiro. Boa, Matheus. Bela roubada, garotinho. Vamos. É só cortar esse marcador aqui. Cortou. Coloquei bola. Danilo. Golaço. Gol. Vem aqui, Matheus. Ah, ia comemorar ali com o Matheus. Não foi eu. Não foi eu que fiz a comemoração. Zidanilo fazendo 2-0. Boa, Zidanilo. É monstro, rapaziada. Mesmo com 789 mil anos, ele tá aí decidindo o jogo. Ó, recebeu e mandou na gaveta sem chances. O Danilo acaba de fazer o segundo gol e o jogo fala, tira ele. Pelo amor de Deus, né, FIFA 18. Felipe Cardoso deixa bater pro gol. Meu Deus. Quer imitar o Zidanilo, rapaziada. Acho que consegue. Olha a ponte. Nossa, passou pelo Henrique fácil. Olha a batida. Walter defendeu. Escanteio. Vem bola na área. Vamos ver esse mote. Tira essa bola daí. Walter encaixou. A ponte aí de novo. Bola pra fora. Danilo, bola aqui no René. Vamos, René. Não tem pra quem tocar. Olha o Matheus Matias ali passando. Vamos, Matheus. Tá lá. Gol! É do Corinthians! 3-0! A gente mata o jogo, rapaziada. Vamos sim nos classificar para a próxima fase do Campeonato Paulista. Mais uma participação do Matheus no jogo, velho. Ele deu as duas assistências pro Danilo e agora fez um gol. Show de bola, Matheus Matias. Boa, garotinho. E eu tava pensando em contratar um camisa 9 reserva, mas eu já tenho um camisa 9 reserva. Matheus é monstro. Bom, rapaziada, é isso aí. Fim de papo aqui na arena. Aliás, o jogo não é na arena não, né? Eu acho que não, agora eu não sei. Enfim, fim de papo aqui no jogo. A gente venceu, era na Arena Corinthians. A gente venceu por 3-0, goleamos a ponte. Fomos goleados pelo Palmeiras, mas pelo menos goleamos a ponte. Fizemos aí 3-0, show de bola. E estamos na próxima fase do Paulistão. Treinamentos da semana aí, rapaziada. Vamos ver se alguém dá uma evoluída. Juninho Capixaba e o Matheus Matias evoluíram um pontinho aí. Chegaram os dois a 69. Olha só, mano, recebemos uma proposta para comandar a Nova Zelândia. Nem comecei a jogar pelo Corinthians e já tem seleção querendo nós, hein. Wilson foi vendido, beleza. Mais uma grana que chega pra gente assim que a janela de transferência se abrir. E a gente recebeu mais 300 mil pela... Ah, por ter passado no Paulistão. Show de bola. E olha aí, galera, recebemos uma oferta pelo Mantuan. Olha só, o Mantuan é nosso lateral direito reserva. Eu preciso contratar um, rapaziada. Ele tem 21 anos e só 61 de over. Isso é overall de moleque da base, tá ligado? Vou dar uma negociada aqui e vou pedir 500 mil pelo Mantuan. Bom, vamos lá, né? Eu quero... Ah, vamos assim mesmo, é mais rápido. Eu quero 500 mil pelo menino Mantuan, né? 500 mil de euros e eles aceitaram tranquilamente. Bom, rapaziada, deixa eu dar uma olhada aqui no calendário, né? Eu quero ver se já saiu os jogos do Paulistão. Saiu, hein? As semifinais a gente vai enfrentar o São Paulo, mano. Caraca, olha o clássico que vai ter nas semifinais do Campeonato Paulista. Aí é complicado, olha só, grupo A passou o São Paulo e o Oeste, né, São Bento e Guarani ficaram de fora, aí no grupo B passou Palmeiras e Corinthians, Santos e Ponte ficaram de fora.
E aí nas semifinais, Corinthians e São Paulo. Olha o Palmeiras, mano. O Palmeiras me pega o Oeste, velho. Meu Deus, era pra gente ter passado em primeiro, mas fomos perder pro Palmeiras, né? Então a gente vai enfrentar as consequências da derrota pro Palmeiras agora nas semifinais. Vamos enfrentar o São Paulo, jogo de ida e volta, né, galera? Então, show de bola. Mas, bom, galera, no próximo episódio, então, eu faço o jogo aqui contra a Ponte... Ah, Ponte não, o Atlético Paranaense pelas oitavas da da Copa do Brasil. Caramba, velho, tô ruim. Faço aqui esse jogo, depois a gente enfrenta o São Paulo e o Emelec pela fase de grupos da Libertadores, beleza? Eu faço, fiz três jogos hoje, no próximo episódio mais três, depois mais três. Pode ser que no episódio seguinte, o episódio... No próximo que for sair, eu faça esses 5 jogos aqui. O que, que vocês acham, mano? Ou pelo menos 4 pra gente enfrentar o São Paulo, né? E já decidir a vaga. É que é muito jogo, né? E os vídeos de FIFA ficam bem longos. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Galera, se gostou, não se esquece de deixar o seu like aí. Se for novo, se inscreva. Seja muito bem-vindo. Por favor, mais uma vez, o apelo que eu faço pra vocês. Acessem o cardzinho aqui. Confiram lá o meu último vídeo. Demorou. E no meu segundo canal. Porque é isso. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, até a próxima. Eu fui. Tchau.